Ouais. Não consegui escutar também. Pô, eu tava falando com você aqui, mas eu não tava conseguindo te ouvir pro jogo, entendeu? E lá na live também não dá pra escutar nada. Quer que eu vá lá ver lá se. Tá, é o seguinte, eu não vou conseguir te escutar aqui, tá? Pera aí, eu vou voltar lá. Não, a minha voz sai lá no jogo. Tá na live. Tô não. Eu vou ir lá de volta. Vou escrevendo lá até você Não, responder, beleza? a minha voz sai lá no jogo. Tá na live. Ou não? Eu vou ir lá de volta. Vou escrevendo lá até você.
Fábio, tá ouvindo aí? Oi? Será que não tá alguma coisa ligada no jogo, pô? Fábio, tá ouvindo aí? Cara, tá falando bem baixo. Mais ou menos. Agora tô. Logo, a parte de luz tá apagando e desligando. Olha aqui, ó. Será que é a favor sair meio longe? Pula. Já tentei configurar a minha voz aqui, a... na verdade os efeitos sonoros aqui, mas não dá de jeito nenhum. Cair aqui nessa casa aqui. Não vai dar pra cair lá. Não tenho arma também. A bala acabou. Fui correndo lá. Essa porcaria dessa pistola não arrancar nada. Corre, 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 corre. Tá sem arma também. Ele fugiu. É, vamos procurar a arma, Pia, senão a gente vai acabar se perdendo. Quero ver pra gente ir junto. Uma 12.
bolso aqui, ó. Eu já tô sem bala, hein? Baby. Falei pra você correr, você ficou aí. Eu vou morrer pra gente voltar de novo. E oh, tô sem bala nenhuma, pensa. Corre aí. Vai lá. Pô, você tá live lá ou não? E? Eu tô, mas de vez em quando falho. Começou aí. Começou. Aí ali, ó. Quer pular? É aqui já. Ela não vai ir. Tem um carro ali mesmo, a gente já sai catando todas as paradas que fica. Ih, já tem nego lá descendo lá. Peraí, tá com o carro lá.
Bem headshot, tá ligado? Tem mochila lá na outra casa, lá naquela casa de trás, ó. Eu tô de vida, cara. Não tem vida aí? Cadê você? Pega a mochila dele. Pega esse carro aí. Ele já deve ter limpado pra lá. Olha aqui, o cara lá tá longe, lá vem cá. Aqui lá. Na fora daqui. Lá é certeza que é longe, muito bom que lá, tá ligado? Quando a gente caiu aqui foi o máximo que a gente foi. Pra lá é certeza que vai fugir. Vê o capacete lá cima, vê. Lá, vem cá, vem pegar a vida primeiro. Vamos lá em cima, Lavi. Vem pra cá. Sai daí, senão você vai acabar morrendo, bastão. Antes que eu morro. Ô, viado, vem cá me ajudar. Aham, eu caí. Nossa, eu tô sem vida, piá. Eu tô sem colete também, tá ligado? Por isso que tá desse jeito, não. Vamos procurar a vida agora. Provavelmente os dois tem. Ó, um tem duas vidas aqui. Vou usar as duas. Eu preciso do polímero. Vou matar 47 aqui, ó. Se a gente uma 12 aqui, a grandona aqui, ó.
prova, cara. Não tem. Não tem vida, cara. Olha um carrinho aqui bom aqui, Pia. Olha aí, que legal você. Vou conferir você? Tá, entra aí. Fica na tua mochila. Eu só queria usar, entendeu? Entendeu? Oi? Falei assim, Binho, ó. É, quando você estiver no carro, você clica em mochila, tá ligado? Entra aí que vai fechar a zona aqui. Fica. Aí você clica em usar. Entendeu? Um negócio aqui. Não, é. Queria. Mira.
E vou descer ali embaixo. Verdade, né? Eu tô sem coisa. Sem mira. Você tem duas armas grandes ou uma grande e uma pequena? Sai daí, sai daí. Morreu aqui, ó. Quase morri. Pega a tá com uma mira grande. Abaixa o botão. Falei pra você, cara. Ah, eu morri. Falei pra você. Abaixa o botão. Você perdeu o carro, né, vacina? Oi. Oi. Chegou mais um aí, ó. Eu tá? Ainda tô. Vamos ganhar! Vamos! Esse é o espírito. Você joga lá! Eu não vou mentir, não. Jogar um pouco. Eu não digo que você jogar, você jogar um pouquinho, né? Eu até sei jogar mais. Já ganhei em primeiro, já ganhei em segundo, já ganhei em terceiro, já ganhei em baixo, já ganhei em último. Não, só me diz,
Só me diz onde é que tu vai pular, né, meu? Vou pular na mil. Vamos pular aqui, vamos pular ali. Não. Tá, onde? Aí? Pô. Na mil. Na mil. Que bata cheio de neguinho. Ah. Ali se enrolaram os paraquedas. Você acha que gente tá sentando, tô vendo. Porra, mas já, meu? Caralho, Carol, o cara com 12 já. Dá o bem? Dá o Cabinho, morri. Matei, filha da puta. Ai, se fudeu, cara. Me dá... Ah, já me mataram pelas costas, rapaz. Tem muito nego aí, cara. Ô, meu, traíra, filho da mãe. Olha ali o cara que tá querendo pegar isso aí, meu. Ô, meu, mete dano aí, meu. Vou tentar chegar novo. Aí. Ah, cretino, é miserável, cara. Miserável. Mataram um já, hein. Boa, na entrada do carro. Cara, muito legal. Lá o outro, lá na frente, lá, ó. Lá no carro, lá. Aí, ó, tá na frente. Tava bugado. Só sobrou tu. Eu carrego. Bah, tentar... que merda. Eu ia largar bonito de sniper ali, meu. Ah, tô agora.
Na cabecinha. Thank you.
Oi, Bé. Cara, tô mais baixa pra caramba. Não dá pra entender o que você tá falando. Fala agora. Nossa, a opinião tá. A única coisa que dá pra ouvir é ser resmungando. Agora tô. Quem é você que tá falando? É Pochinok, né, galera?
Caralho, não tem uma arma essa porra, velho. Em cima ali. Eu vou ficar aqui dentro da casa, aqui, ó. Fiquei ali no banheiro. Ali. Cadê você, Bi? Vamos lá. Me dá kit aí. Duke, Duke. Oh, perdão. Duke. Onde você viu, hein? Aqui, gente, me dá kit aí. Vou encontrar esse avião aí. Eu não tô te ouvindo, Bi. Eu quero o kit. Cheap.
pra saber o que tu quer fazer. É, tua voz sai no fundo e aí com os tiros não dá pra ouvir nada. Olha lá.